Bom, rapaziada, sem robozinho hoje, hein? Pra quem não tá entendendo nada, é só assistir o vídeo passado, que a gente chamou a inteligência artificial aqui pra escolher o nosso draft, tá? Hoje vamos eu, Jairzinho e vocês, tá? O Jairzinho ontem não entrou no time, porque o robozinho não quis ele, velho. E ele é muito bom, então eu vou botar o Jairzinho aqui. Tá, vamos ver se a gente consegue um time da hora. Já deixa o like. Mas esses atacantes aqui, eu sinto que Donnie andou mexendo no draft, tá? Porque ontem já não foi um draft daqueles. Não sei, mas aí vem o Vini Júnior aqui pra dar uma bagunçada, né? Mano, as pontas estão boas, hein? Vini Júnior e Jairzinho. Ponta rabiscante, como a gente gosta. Olha esse Benzema, mano. Pra quem não tá entendendo nada, teve um dia que eu cacei esse Benzema, mano, de tudo quanto é jeito. Ele não apareceu, ele simplesmente não apareceu, mas hoje ele veio. Hoje ele veio, até botei no time, tá? Até botei esse Benzema no time. Interessante esse Gerrard aqui, temos o Thiago também. Olha, falar a verdade, mano, vou botar o Gerrard, mas espero que venha um meio campo central melhor. É, parece que a gente tá com sorte hoje aqui, hein? Cannavaro. E olha que eu gosto daquele Rudiger também. Aquele Rudiger ali é brabão. Eu acho que até prefiro o Rudiger, mas botei o Cannavaro. Ó, Koulibaly e tem o Tomori. Vamos de... Caramba, que difícil, hein? Deixa eu ver. Dedicação alta no ataque. Quer dizer, na defesa. O Tomori também. O Tomori é mais rápido, mas ele perde na defesa e no físico. O Koulibaly tem 92 de defesa contra 88. Mano, difícil. 77 de aceleração, 91 de pique. Tomori, o Tomori, 82, 92 de pique. Caramba, velho. Vamos botar o Koulibaly. Vou chamar ele de Koliba Monstro. E agora um Van Dijk. Não foi ruim também, tá? Não foi ruim. Timber, interessante. Temos aqui o Romero, que é interessante. E também o Bremer. Vou botar o Timber. Cara, nossa zaga tá boa, por incrível que pareça. E ainda veio o James aqui, que é daorinha. Vou botar o Frimpong, que corre pra caramba. Na esquerda. Ah, eu sabia. Eu sabia que não ia aguentar. Foi muito jogador bom. O Reguilon. E vamos ver o goleiro também. Acho que agora o goleiro não vai dar bom não, cara. É, imaginei, velho. Mas vamos botar o Fabianski aqui. O negócio é o seguinte. Teríamos que mudar o goleiro, um lateral esquerdo e um atacante. O resto, eu acho que daria pra encarar bem legal. Vou começar com o goleiro reserva então, gente. Ó, já matamos primeiro. Trapzinho 88 ou Bono? Pegar o trapzinho. Então, o goleiro a gente já matou agora. Agora falta o lateral esquerdo, hein. Pior que veio, hein? Pior que veio. Klaus Tagliafico e também temos aqui o Frankowski. Frankowski é bem equilibrado, né? Quase tudo 80. Eu acho que eu vou escolher ele. E aí o Reguilon vaza. Perdemos o entrosamento, mas não tem problema. Ih, rapaz, ainda veio o Araújo, Alaba e Nuno Mendes. Que isso, moleque. Esse Araújo é muito bom, velho. O Nuno Mendes também me ajudaria pra caramba ali. Essa é a verdade. Prefiro o Nuno Mendes que o Frankowski. Mas, cara, eu vou pegar o Araújo. E aí, quem vai sobrar dessa vez vai ser o Timber. Caraca, mano, que time, velho. Uma dessa ele joga até na lateral. Ó, joga de lateral, hein. Uma dessa o Timber vai pra zaga e a gente bota o Araújo. Ih, rapaz, toma. Temos o Gavi. Gavi pegando a vaga do Gerrard, né? Só no FIFA. Mas tá bom, tá valendo, tá valendo. Gavi é bom de bola. Eu tô de cara. O draft tá muito melhor do que eu imaginava. Tá, eu falei que ia andar mexendo, mas olha, sei não, hein? Parece que não mexeu, não. Eu acho que ontem eu tive muito azar. Eu preciso de um atacante. Temos agora o David. Eu vou pegar o Boufal. Uma dessas a gente usa ele de atacante, né? Eu espero que não. Eu espero que apareça outro atacante melhor. Gabriel Jesus. Não era o que eu tava pensando também. Veio o Rubem Dias. Mais zagueiro bom, hein? É o draft da zaga, velho. Não tem jeito. Temos o... Temos o nosso atacante. Olha o trio brasileiro saindo, hein? Olha esse trio brasileiro aqui, hein? Rapaz do céu. Nosso time tá pronto, praticamente. O que aparecer agora é lucro, e muito. Vamos pegar aqui o maior overall. Acho que esses três que faltam aqui não vai ser legal, família. Tô achando. Já falei, ó. Primeiro aqui já não foi legal, não. Pedro Neto. Segundo, hein? Vem ou não vem? Vem coisa boa ou não vem? Mais ou menos. Guerreiro. Ó, não tá ruim não, hein? O Guerreiro vai ser titular, spa. Ele é mais lerdo que Frankowski. Ah, na verdade, ele é mais devagar que Frankowski. Mas ele praticamente ganha em tudo. Perde no físico também. E agora? Botar o Guerreirinho pra jogar. E vamos fechar com... Donovan. É, até que temos um draft interessante, senhoras e senhores. Muito melhor do que eu imaginava. E o Timber também joga de lateral direito, cara. Rapaz do céu, será que eu faço isso? Deixar o Frimpong, que ele é muito rápido, tá? Mas se eu ver que ele não tá segurando na parte defensiva, a gente vai de Timber na lateral. E temos... Dois pontas muito rabiscantes, cara. Vini Júnior e Jairzinho. Vai ser difícil segurar, né? Vai ser difícil segurar. Deixa eu ver aqui o negócio. O Vini Júnior tem 5 de fintas. O Jairzinho tem 5 de fintas. Tô falando. Vamos pegar o treinador. A gente tem o Firmininho ali. Pô, Firmininho show de bola também. Vai ser o Tuchel, hein? Tuchel é o nosso treinador. E agora vamos pro jogo.
Tem um Zaycon bem interessante aí, hein? Expectativa que a bola rolando, hein? Olha, Guga, eu só não quero 0-0, porque ninguém Epa, merece. Sai fora com esses lances apelão no FIFA, né? Que bota na frente e ninguém consegue parar. O que foi isso, mano? Firmino. Deixaram a lateral livre. Que... Vai. Esse é Vini Júnior. Ai, driblei errado, mano. Boa. Toca no Benzema. Boa, velho. Boa. Perdeu. Defendeu, ah, Benzema perdeu o gol, mano. Pelo amor. Que defesaça, Vilani. Rapaz, quem não faz leva, gente. Quem não faz leva. Impressionante. É, rapaz. Perdemos o gol, tomamos. É a lei do FIFA. Mas vamos que tem jogo. Firmino. Ó o Jairzinho, deu opção. Vai, Jairzinho. Ah, mano, não, velho. Não pode. Era pra ter feito. Boa, Gavizinho. Aparece a opção por ali. Ó o Firmino, será que ganha? Firmino com a bola. Ai, na hora do passe foi errado. Gavi. Nossa, foi desmontado agora o Gavi. A gente tem que caprichar aqui na frente, mano. A gente não tá caprichando. Perdendo muita chance de gol. Ah, não pode errar passe assim, gente. Que lance, olha o empate. Pelo visto vai ser aquele jogo que eu vou chutar, a bola nunca vai entrar. Navarro, sai. Ah, não, velho. Inacreditável, mano. A gente maceta o cara, ele vai lá e faz o gol. Ó, Jairzinho. Faz o gol. Isso, primeiro saiu, mano. Agora abriu a porteira. Vamos parar de perder o gol aqui, mano. Tá maluco. Hora do empate, gente. É isso. Vai embora. Vai embora. Jairzinho com a bola. Vai sair do empate. Ai, mano, eu pensei que ele ia bater de três dedos. Ele fez outro skill ali, velho. Aí me atrapalhou demais. Cobra na área. Rafael quase. Confirma. Mais um minuto de jogo. Faz o gol, hein? Golaço. Que foi isso? Empatamos. Vamos atrás. Boa jogada, Vini. Ai, mano, olha o chute do Firmino, cara. Entra, pega o tá maluco. Boa bola. Pior que o cara mostrou onde ele ia ficar e eu chutei em cima do goleiro, né? Ele saiu com o goleiro ali. Na trave. Como que não entrou? Boa jogada. Ah, velho. Vai tomar banho, mano. Vai tomar banho desse goleiro aí, cara. Tá maluco. Pega tudo, velho. Rapaz, olha a velocidade do Martinelli, mano. Nossa, o Colibali tá monstro. Não. Inacreditável. O Martinelli destruiu agora o Colibali, velho. Ai, ai. Quem não faz, leva. Esse jogo tá assim demais. Cara, olha isso, velho. Olha isso, mano. Inacreditável, velho. Até mais eficiência. De novo, boa jogada do time. Só tá faltando gol. Que isso, velho. Olha o jeito que a gente tem que marcar gol. Tem que tabelar com a trave. Jogo malucaço. Boa. Ai, na hora do chute. Vai, toma, vai lá. Vai lá buscar. Paulada do Benzema, 4-3. Rapaz, jogo sufocante. Poderia estar mais tranquilo esse placar. Nossa senhora. Mas, na cara. Acabou pra ti, filho. Acabou, já era. Mano, ele tava com uma sorte danada, né? Poderia ter sido, acho que sim, um placar mais justo. Já que ele fez 3 com 7-3. Acho que 7-3, 6-3 seria mais tranquilo e mais justo. Que, cara, a gente massacrava, ele ia lá e fazia gol. Impressionante. E, mano, Vini Júnior. O time ficou muito bom no ataque. Vini Júnior numa ponta, Jairzinho, né? As pontas brasileiros. Firmino jogando muito. Esse trio brasileiro aqui, improvável, deu muito certo, tá? E o Benzema também destruindo. Aqui nosso time, ó. Jairzinho fez um gol. O Benzema meteu 3. Benzema destruiu e não foi pouco. É isso. Conseguimos um time bom. Conseguimos uma vitória, uma virada aqui. E vejo vocês no próximo vídeo. Fui!